jurou que eu nunca mais ia te ver! Não! Sorry. Ai! Você não tinha que estar em Bicas, torrando o dinheiro que eu te dei? É, devia sim, Nasa. Pois é, mas não tô. Não tô porque me aconteceu uma desgraça. Tava tudo certo. Eu ia começar uma vida nova. Eu ia ser feliz finalmente. Já tinha até passado adiante meu quarto lá no Pichincha. Tinha distribuído meus bagulhos pros mais necessitados. Tinha ficado só com a bolsa de mão, os meus documentos e a grana. Você não tá querendo me dizer? Afanaram a minha bolsa! Lá, é, um bando de pivetes na rodoviária, foi isso. Agora tu imagina, eles pegando lá, abrindo lá pra ver o ganho e achando. É grupo! Você tá querendo me engrupir? Antes tá fosse. Achando o quê? Antes fosse, que eu não tava aqui na tua frente, eu tava lá em Bicas. Olha aqui, você pegou os meus 60 mil e botou na mão de um bando de tiradores de cola, sua piranha! Você pode bater mesmo, dá na cara, pra eu deixar de ser burro. Ai, quem nasceu pra piranha? Não vai nunca chegar a madame! O que tá acontecendo aqui, piranha? Meu Jesus amado? Eu te Nazaré! Eu te... A porta tava aberta, eu fui entrando. Quem é? Uma amiga. Uma estúpida. Perdeu uma coisa minha. De muito valor. Uma joia que eu emprestei pra essa cafona e pra um casamento. Eu sei, Shirley. Por favor, dá licencinha. Dá licença só um pouquinho. Não tá precisando. Não, não, não. Depois eu falo com você. Essa mesma, eu ia esquecer a tal que me deixou babando, seu Jacques. Deus atendeu minhas preces, então, hein? Engamou mesmo, é? Tipo amor à primeira vista. Mas você disse que ela tava na casa da Nazaré? Pois ela tava na casa da Nazaré. Quem? Oi, gente. Oi. Quem é que tava lá Oi, em casa? Oi, Claudinha. Ela vai poder nos esclarecer. Peraí. Você não conhece, por acaso, uma amiga da Nazaré? Uma assim, meio moreninha? Acho que conheci outro dia, assim, a Djanira. Djanira. Como a pintora. Se bem que ela parece mais um quadro do Di Cavalcanti. Bela morena, hein? Essa mesma, de... Olha, eu não sei se é de Djanira, não, mas enfim, acho que é esse nome. Qual é o interesse, né? Não, nada. É... Encherimento dela. Muito encherida. Muito. Oi, Lia. Fala, seu Jacques. Babado. Faz um show. Você não sabe o que eu acabei de ver. O quê? A Nazaré enchendo de sopapo essa moça. Como assim? Lá em casa? Na sua casa. Eu cheguei, tentei intervir, mas ela me tocou de lá. Claudinha, se eu fosse você, eu voava pra lá. Deixa eu ver se eu entendi direito. Não, porque eu só posso ter ouvido errado. Você tá dizendo que quer passar uma temporada aqui, na minha casa? É, Nasa, isso aí. Eu tô sem casa, não tenho um tostão na bolsa. Aliás, nem bolsa eu tenho mais, né? Eu não tô nem aí pra você. Você é uma perdedora inveterada. Uma azarada nata. Eu quero que você se lixe. Eu não tô nem aí. Você fez o teu preço, eu te paguei. Eu perdi tudo. Ô, Nasa. Ô, Nasa, eu posso ter perdido tudo, mas... Pô, não perdi tua amizade, né? Tem amiga da tua praia. Tá bom, então vamos fazer assim. Vamos falar dessa forma. Eu perdi tudo, Nazinha, mas não perdi a memória. Tá bom assim? Filha da mãe. Sou mesmo. Sou filha da mãe mesmo. Coisa que, por exemplo, a Isabelzinha não é. Olha aqui que eu... Vamos ficar quieta. Vamos parar. Para por aí. Senão quem vai levar é você, hein? Tô avisando. Não é de hoje que eu tô afim de arrebentar as tuas plásticas. É, se refez todinha, né, pra mudar a cara. Nariz, dente... É, te conheço, filhinha, até no escuro e de costas. Eu te dei tudo que eu tinha, eu não tenho mais nada. O que você quer? E eu? Olha pra mim, pô. Tô na Rua da Amargura. E eu? Eu também tô na Rua da Amargura. Ah, tu tem essa casa, ora. Tu tem esse monte de treco aqui pra vender, e eu? Eu não tenho nem onde cair morta. Eu acho que você não vai poder ficar aqui. Ah! É que eu tenho duas moças honestas morando aqui comigo. E eu não gostaria que elas dividissem
o mesmo teto com uma micheteira feita você. Uma outra, você quer dizer, né? Esqueceu de você, Nazarete. E você vai me receber aqui, sim. E a explicação vai ser muito simples, sabe? É que a tia Jenan, sabe? A tia Jenan veio lá de Bicas, sabe? Pra morar aqui com a gente, é isso. Isabelzinha vai adorar a tia Jenan. E você sabe o que vai acontecer com a tia de Janane? O que tá acontecendo aqui? Tá acontecendo alguma coisa? Claudinha. Cícera, oi. Você sabe se acabou o suco de melão? Não, deve estar aí. Se o Plínio tivesse lanchado, já tinha acabado com certeza. Mas como ele não lanchou, deve estar aí. Gente, mas a geladeira dessa casa é uma zorra, hein? Tá tudo fora do lugar aqui. Olha, zorra, quem tá fazendo é você. Olha a sujeirada que você fez, meu bolo de pulpa. Ah, desculpa, Cícera. Coisa. Puxa vida, eu acho que eu vou comer uma frutinha, então. Porque... Boa noite, Cinderela. Ai, um cajuzinho, será? Bom, eu vou deixar pra me limpar essa lambança depois, senão a dona do carro vai tomar esse chá, é frio, viu? Foi mal, hein, Cícera? Sou meio desajeitada. É, eu tô nervosa com o comício, tá, de vereador. E aí, Leandro? Você vai no meu comício? Sinceramente, não sei, Reginaldo. Não sou muito chegado a aglomerações. Ah, por favor, faz isso por mim, vai. Vou pensar. Já eu, meu filho, não preciso nem pensar. Pode contar com a minha presença. Mesmo que eu tivesse que subir num palanque de novo pra ficar do seu lado, eu iria. Então o senhor não precisa se preocupar, porque dessa vez não vai ter palanque. Pira esse chá da sua mãe. Conhece. E você, vida boa? E aí? Vai no meu comício? Cara, pô, eu ia adorar ir, mas não vai dar não. Eu tenho um compromisso inadiável. Aposto que tem mulher no meio. Tem duas. Uma loirinha, cara. Você não tem noção. Não é uma morena de parar o trânsito. Você não tem ideia. Tem ideia. Nossa senhora, mas esse meu filho caçula tem uma saúde, hein, rapaz? Você não tem vergonha na cara. É, e nem consideração pela família. E... aí, tá vendo? Sabia. Sobrou pra mim, né? Valeu, galera. Fui. Vai, vai. 18. Seu chá, dona do carro. Ó, minha querida, entre. Ah, que delícia, bem que eu tava precisando disso mesmo. Ai, Você sabe que só esse cheirinho já me acalma. E como é que a senhora está? Inconformada. A sensação que eu tenho, Cícera, é que a qualquer momento eu vou despertar. Eu vou olhar pro lado, eu vou ver Dirceu. Do meu lado, como ele sempre esteve. E que tudo não passou de um sonho ruim. Agora, por um outro lado, eu tento me lembrar de todos os defeitos do desgramado. Sabe que conclusão que eu cheguei? Que o desgramado era perfeito. É verdade. Por mais que eu faça força, eu só consigo me lembrar o quanto ele era bom e companheiro e amigo, inteligente e fofinho e cheiroso e gostoso. Oxente! Em vez de eu listar todos os defeitos dele, só consigo me lembrar é das qualidades. Ave Maria, mas que o santo desse homem é foda demais, é não? Dona do Carmo, é melhor a senhora tomar um chá antes que esfrie. Verdade. Delícia, delícia. Elias, tira o cafezinho do seu Jacques também, tá? Então o de amanhã é meu, hein? Ah, vou cobrar, tá, seu Jacques? Olha só, eu tenho que ir. Meu capitão de fragata tá chegando hoje, de alto mar. Eu tô com uma pilha de roupa minha assim pra passar ainda, tá? Gente, fui. Tchau, vai. E aí, Elias? E essa moreninha jambo que não me sai da cabeça, hein? Deixa quieto, seu Jacques. Ei, Elias. Oi, Cláudia. Oi, seu Jacques. Quer beber alguma coisa? Queria um mate. Dá isso, por favor. E aí, Cláudia? Como é que anda a batalha pelo emprego? Ai, seu Jacques, sabe que você podia me ajudar? É que eu descolei um bico numa pesquisa sobre uma dessas figuras míticas, assim, do Rio de Janeiro. Acho que era do seu tempo, a Madame Bert.
Berthe Legrand? O senhor conheceu? Era uma lenda viva essa mulher. Não tinha rapaz, não tinha jovem que não queria... que não queria ir no... no bordel dela, né? Ela tinha um bordel, né? Mas quem tá querendo saber sobre ela? É um filme. Vou fazer um filme sobre ela e eu vou fazer... tô fazendo a pesquisa. Aí, então, vai ser um filme proibido até pra adulto. Uma superprodução pornô. Vai ser difícil colocar tanta história num filme só, sabia? Oi, pai. Oi, Claudinha. Vamos nessa, velho. Então você passa lá em casa pra gente continuar essa conversa. Tá. Seu pai tá me ajudando num bico que eu descolei, numa pesquisa. Tem que falar de você lá no jornal, hein? Ah. Vamos lá, velho. Tô querendo jantar cedo hoje. Berthe Legrand. Ih, vai sair de novo, Nazaré? Embora não seja da sua conta, vou sim. E não tenho hora pra voltar. Encontrar sua coleguinha, né? Dianana. Eu já te disse que eu não tenho colegas. Mas ela te disse assim. A Dianana é apenas uma necessitada que de vez em quando vem aqui me pedir esmola. Pedir ou exigir? A presença dela te deixa bastante nervosa, pelo que eu pude ver. Tá vendo coisa onde não tem. Quem enxerga demais acaba cega. Continua xeretando a minha vida pra você ver. Eu entro de noite no teu quarto e te furo com dois palitos aos teus olhos. Ai, meu Deus, que pânico eu tenho de madrasta má, Nazaré. Pois devia ter. Pois eu não tenho mais medo de você. Viu, sua broaca? Miserável. Acabou. Acabou, tô livre, tô curada. Agora é você que deve ter medo de mim, viu? E é melhor ter. Alô? Seu Jacques? Não, é Claudinha, seu Jacques, tudo bom? Então, aquela pesquisa é Madame Berthe, então. Pode ser agora aquele papo? Aqui em casa, então, né? Se não for dar trabalho mesmo. Então tá bom, eu tô esperando, viu? Até daqui a pouco. Tá, um beijo. Nazaré, Madame Berthe e Dijanani. Três fios desencapados. Será que eles se juntam, meu Deus? Então, meu caro Rodolfo, meu plano de reabrir o Diário de Notícias é ou não é viável? Bom, eu acho que ainda é cedo para dizer, mas eu quero vê-lo realizado. E assim como eu, muitos vão querer entrar nessa. Eu vou montar o melhor conselho editorial, a melhor redação. E quando o bicho estiver vivo, meu camarada... quando o Diário de Notícias tiver de novo uma alma que não será de Dona Josefa, mas terá o espírito dela, aí o dinheiro vai vir a reboque. Desde que não seja de políticos oportunistas, claro. Tá cheio de político, dono de jornal nesse país. Então, dá pra você averiguar com quem tá o Diário de Notícias? Dá. Não é difícil levantar isso. Olha, a gente descobre, negocia e compra a marca. Eu sinto que vai dar tudo certo, Rodolfo. O que foi, cara? Você se apaixonou por uma ideia. E como todo apaixonado, você tá cego. Mas também iluminado. Pode contar com esse seu velho amigo aqui pra embarcar nessa loucura. Ah, meu camarada. Maravilha. Bom te ver. Até breve. Até. Oi, quer ajuda? Ai, por favor. Obrigada, doutor Rodolfo. Pifou. Mas eu convenci o técnico a abrir a oficina mais cedo amanhã pra ver. Pronto, muito obrigada. Não, pode deixar que eu levo. Ai, não precisa. Pelo menos até o seu carro. Ai, eu não tô de carro. Ué, você vai levar isso como? A pé? Mas só até a Atlântica. De jeito nenhum, eu te dou uma carona. Mas eu não quero lhe tirar do seu caminho. Às vezes, uma mudança de percurso pode trazer gratas surpresas. Bom, deixa eu pelo menos abrir a porta do elevador pra você. Quer dizer, pro senhor. Você, sim. Eu também posso te chamar de você, né? Claro que pode. Tudo bem. Nada de senhor, nem senhora. Só você e eu. A gente tá prendendo a porta do elevador, viu? Me lava,
que Giovanni Frota me coloque no chão. É agora que eu já tô me sentindo ridícula. Já tô lhe falando pra me deixar aqui no chão. Já que você insiste. Ave Maria. Ô, mãe, será que vale a pena? Deixa isso pra depois. É agora, eu vou fazer isso é agora. A senhora acabou de passar por aquele mal-estar. Eu preferia que você pensasse melhor, tia. Olha quanto degrau. Do Carmo, você tem certeza que está em condições de subir essas escadas? Com a gana que eu tô de desmentir, Reginaldo. Eu não só sou capaz de subir, como eu sou capaz de subir voando. Come aí. Que ousadia foi essa de usar meu nome em vão nessa história de plebiscito, Reginaldo? Mãe? Dona Maria do Carmo, eu posso explicar. Eu vim pedir uma explicação, sim, mas não foi pra você, não, senhora. Foi pra ele. Pode começar a falar. Pois fale. Tire essa cara de basbaca de seu rosto. Você tem um minuto, nem um segundo a mais pra fazer o que tô lhe mandando. Pode começar, fale. Acho melhor eu ir embora, né? Senão tua mãe é capaz de ficar brava comigo. Não, ela só ficou com medo porque descobriu de quem você é neto. Mãe de filha única, né? Super protetora. É. Mas você, então, não... Você não se importa, não, Daniela? Não, claro que não. Meu lance não é com ela. Procura comigo. O que, que você acha? Que fofo, você ficou vermelho. Alô, desculpa. Eu sou meio mané, né? Essa é minha maldita timidez. Você é um cara puro. E... é isso que me encanta em você. A gente não pode falar nada que você fica vermelho? Desculpa. Desde moleque, eu sou incapaz de seduzir alguém. Eu queria saber lidar melhor com essa situação, mas eu não sei fazer isso. Você já percebeu. Eu boto os pés pelas mãos, eu falo as coisas erradas. Né? Então não fala mais nada. Deixa que eu tomo as iniciativas. Isabel, né? Finalmente vai ser um grande amor. Só pode ser uma notícia, Sheila. Será que é da casa do Leonardo? Ai, por favor, olha. Alô? Alô, Barão. Sou eu, sim, Giovanni Prota. O senhor me desculpe ligar assim tão cedo da manhã do dia, né? Não, é o seguinte, eu queria lhe fazer uma pergunta. O senhor, por acaso, já teve a felicidade de algum dia comer uma... buchada de bode? Não, meu caro doutor Giovanni. Ainda não tive o prazer. E a baronesa? Buchada de bode.
Não, a baronesa também não. Ela nunca experimentou esse acepipe. Pois acaba de chegar o grande dia, barão. Eu acabo de mandar fazer uma buchada de bode lá na quadra da escola. E eu gostaria de contar com a sua presença e com a digníssima presença da baronesa. Uma buchada de bode na quadra da escola de samba? Então, vocês aceitam o convite? E se nós aceitamos o convite? Não. É claro que nós aceitamos, doutor Giovanni. A baronesa vai adorar. E eu tenho certeza que será uma experiência inesquecível. Agora só tem um pequeno detalhe, barão, que é o seguinte. É por razões assim de logística, eu gostaria que o Sebastião não participasse do regabofe. É, logística. É, portanto, eu vou mandar o meu motorista para buscá-lo ao senhor e à sua senhora aí na sua residência daqui a uma hora. Perfeitamente, doutor Giovanni. Estaremos prontos. E muito obrigado, muito obrigado. Estamos muito agradecidos pelo amável convite. Até mais. Olha, já vi muita gente contar que teve que engolir sapo para manter seus empregos. Mas buchada de bode, francamente. Uma buchada de bode, essa hora da manhã, xerri, numa quadra de escola de samba. Será que nós vamos conseguir sobreviver? Tomara que sim, xerri. Tomara que sim. Que diacho tá fazendo aqui, hein? Esperando pra conversar com a senhora. Foi por isso que Reginaldo me trouxe na loja, né? Nada disso, dona Maria do Carmo. Reginaldo nem sabe que eu tô aqui. Minha querida, se você veio aqui jurar de pé junto que não botou nada no meu chá, pode ir dando meia volta nos seus calcanhares. Não vou acreditar em suas mentiras. Muito pelo contrário, minha sogra. Eu vim aqui assumir a minha culpa e pedir que a senhora me absolva. Como é que é isso? É simples. Fui eu mesma que coloquei uns comprimidinhos no seu chá. Pra que a senhora adormecesse, apagasse mesmo e não atrapalhasse o comício do seu filho. Bom, isso eu já entendi, como entendi perfeitamente que essa safadeza só podia ter saído da cabecinha de vocês dois. Vocês não, que Reginaldo não sabia de nada. Não sabia, mas se aproveitou do que aconteceu, não foi? Mas é claro, foi pra isso que eu fiz. E faria tudo de novo. Eu sei, disso eu não tenho a menor dúvida. Só tem uma coisa que eu não entendi. Tudo que eu faço por Reginaldo, eu faço por amor, dona Maria do Carmo. É isso que a senhora precisa entender. E é por isso que vai ter que me perdoar. Eu deveria dar queixa na polícia de você e de seu marido por tentativa de homicídio. Eu não tentei matar a senhora. Não vou fazer isso pra não causar um trauma nas crianças, nos meus netos. Já sofreram demais, coitados. Ela não vai me acusar agora, me culpar pela mãe dele estar tendo um caso com o primo e sei lá por que taras mais resolveu se pendurar na sacada de um... Dobre sua língua pra falar de Leila. Você não tem moral pra falar dela, hein? E cuidado, Viviane. A morte de Leila tem muito fio solto e um deles pode enrolar você e Reginaldo. Leila tá morta e enterrada, dona Maria do Carmo. E esse caso foi muito bem explicado pela polícia. Além do mais, era uma songa monga, não chegava nem à altura de Reginaldo. Aí você tá certa. Você tá bem mais na altura dele mesmo. Estou, porque eu amo o Reginaldo, assim como ele me ama. E eu sou capaz de fazer qualquer coisa pra que ele seja um vencedor. Pra que ele brilhe. Pra que chegue ao topo do topo. O que vocês fazem um pelo outro não tem nada a ver com amor. Porque nem você, nem Reginaldo são capazes de amar ninguém. Vocês só amam a si mesmos. E se merecem, estão juntos. Porque um serve aos interesses do outro. Vocês têm uma ambição sem limite. São capazes de fazer qualquer coisa. Passar por cima de qualquer pessoa. Vocês são doentes da cabeça, sabia? E vão continuar aprontando muito até chegar aonde você chama de topo. Mas não se esqueça, quanto mais alto, maior o tombo. Logo se vê que minha sogra não entende nada de nada do que seja um casal unido que se ama, né? Pudera, né? Foi largada pelo marido e o jornalistazinho ainda tava... Cale essa boca, sua desgraçada, eu quero sentir o peixe na minha mão. Saia daqui! Saia daqui! E não se esqueça, Viviane, o que é seu e de Reginaldo tá guardado. Oi. E aí, mestre, tudo em cima? O quê? Trabalhando muito? Ih, já vi que tá pensando na morte da Bezerra, hein? Que nada, eu tô com um material quentíssimo pra coluna de amanhã. Ao trabalho. Mãe.
Agora que eu já te ajudei a fazer o almoço, será que dá pra você levar aquele papo comigo? Tu não tá afim? Ô, minha filha, claro que eu tô. Eu só queria deixar tudo pronto, porque se cigano chega pra almoçar e não tem comida, só falta ele me bater. Mas o que que tu queria saber, Daiane? Quando é que a gente deixa de gostar de uma pessoa? Eu acho que não é uma coisa que acontece assim de repente, não. Eu não sei se eu vou conseguir te explicar, mas eu vou tentar. Primeiro a gente se apaixona. E depois, por mais que todo mundo tenta mostrar os defeitos da pessoa amada, a gente não enxerga. Pelo contrário, a gente gosta de tudo. Do jeito de falar, do jeito de beijar, do jeito de sorrir. Mas aí... Ô, filha, mas aí com o tempo e com a convivência, as coisas mudam. Mas por que que as coisas mudam? Por que que não dá pra gente ficar gostando de tudo o tempo todo? Porque as pessoas são diferentes, Daiane. O jeito que uma pessoa tem de levar a vida não é o jeito que outra pessoa tem. Sei lá, não sei se eu vou conseguir te explicar direito, não. Eu só sei que no início, quando isso acontece, no início a gente chora de muita tristeza. Mas depois a gente se pega chorando de raiva. E é aí que a gente percebe que o amor acabou. Ah, mas então por que que a gente começa a ver os defeitos da pessoa? Porque a gente já não entende mais porque um dia gostou dessa pessoa. Que chato isso, né? Tu quer dizer que esse lance de amor eterno não existe? Felizmente, eu acho que não. Amor eterno é só coisa de novela. Por maior que seja a paixão, um dia ela acaba. Que pena, né? Tão triste isso. É a vida, filha. Monsieur Vatel, boa tarde. Um instantinho, por favor. Obrigada. Alô? Com quem eu falo? Isabel. Isabel, minha querida, como vai? Aqui quem tá falando é Maria do Carmo. Eu queria fazer uma reserva aí no seu restaurante. Será que é possível? Pro jantar? Deixa eu ver. Quantas pessoas seriam? É, mais ou menos em torno de umas 10 pessoas. Fumante ou não fumante? Não, é não fumantes. 10 pessoas não fumantes. Ok, tudo certo. A reserva é no nome de quem? É no meu nome mesmo. É Maria do Carmo Ferreira da Silva. Mas sabe o que que é? Eu queria lhe explicar uma coisa. É Isabel, não é? Aham. Uhum. Pois então, eu queria lhe explicar que eu não gostaria que meu nome constasse aí na lista de reserva. Sabe por quê? Porque é o aniversário de meu filho. Ele trabalha aí no restaurante e a gente queria comemorar e queria que fosse uma surpresa pra ele, visse? A senhora é mãe do Viriato? Sim. E do Leandro também. Por quê? Você também conhece Leandro? Eu conheci através do Viriato, ficamos amigos. Eu gosto muito dos filhos da senhora, viu? Foi por causa do Viriato que eu consegui esse emprego. E o Leandro... Bom, é impossível não gostar dele. Pois então, já gosto de você de graça, sabe por quê? Os amigos de meu filho têm um lugar garantido em meu coração. Quando eu for aí, vou fazer questão de lhe dar um abraço pessoalmente, bem apertado. Eu também vou ter muito prazer em te conhecer. Os rapazes falam muito da senhora. E pelo que eles contam, já deu pra sentir que a senhora é uma pessoa muito especial. Oh, minha querida, você que é um amor. Você sabe que hoje eu tava aqui toda jururu. E essa nossa conversinha já me alegrou meu dia. É verdade. Que bom. Muito obrigada, minha querida. E Deus lhe abençoe. A nós duas. Não. Não posso. Reserva? Xiii. Não disse o nome de quem era a reserva. Quem era? Depois eu te conto. E aí, Viriato, tá animado pro seu aniversário? Animado pra vir trabalhar. Que nem todos os dias, né? Cristiano! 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 Provecchio! Notícias do... Do Venâncio, do menino Venâncio. Como é que ele está? Melhorou? Quando é que vai sair do hospital? Eu não consigo ouvir nada. E se o filho Venâncio já... É, não, eu... O Fred na quarta da... Espera. Credo, tá precisando ir ao mercado, hein? Com que grana? A única que eu tinha, eu dei pra uma vagabunda aí, sumi pra sempre da minha vida. Acabou sem a grana e com a vagaba aqui. Aí, tudo vazio, não tem nada. Essa casa é um péssimo lugar pra você se encostar. Ah, e a tua amizade, Nazinha, que só aqui eu encontro. Ah, a gente passa fome, mas passa fome junto, amiga. Ah, meu Deus, vamos ver que fantasma é agora. Quem é? Eu! Tá me ouvindo bater, não, Nazaré?
Oi. Oi. Eu acho que vocês já se conhecem, não sei, Janani, Shirley. É, a gente se conheceu naquele dia que você tava... É, que vocês estavam discutindo. Ai, meu Deus, esse biscoitinho. Ah. Posso pegar um? Adoro quem... Tô atrapalhando alguma coisa? Não, a gente só tava aqui falando que... Jogando conversa fora. Nazaré, tava precisando falar um pouquinho com você. O quê? Você deixa eu roubá-la um instantinho? A mãe do Viriato fez uma reserva. Pro dia do aniversário dele, mas ela quer que seja surpresa. Então, se você ver lá no livro de reservas, mãe, 10 pessoas, não fumante, você já sabe do que se trata. Ah, ele não sabe de nada. Vai adorar. É, mas não vou comentar com ninguém, né? Porque essas coisas, quanto menos gente souber. Isso jogo, galera. Olha, se eu tô com um cliente aqui, ele se depara com vocês dois aí, com essas caras de quem foram pegos com a boca na botija, como diz a minha mãe. Pai, o que foi? Nada. Oh, boca na botija é engraçado. É bom, boca na botija, é. Foi, gente? Deu bobeira? E... Que isso?